Eu espero que eu lhe pareça ser a pessoa certa pra personagem. Seu corpo combina com meu jeito. As pessoas bebiam vinho do amor juntas e se apaixonavam de repente. Nós dois fomos feitos muito pra nós dois. O Danilo Bresa tá lá fora. Ele tá produzindo a nova novela da R7. Parabéns! Você é uma atriz excepcional. Não valham dramáticos efeitos, mas o que está depois? Ana, o Danilo vai te transformar numa grande estrela de televisão. Amanhã, deixa o ciúme chegar. Final é um pouco pra baixo. Um pouco pra baixo, Danilo? Ele morre no final, ela se suicida. Hello? Quem vai patrocinar isso, gente? Uma agência funerária? Eu estou aqui, um calor de 70 graus e um relato clássico. Oi? Uhul. Você é ator, né? Deu pra perceber? Não importa com quem você se deite, que você se deleite, seja com quem for. Ok, valeu. Ótimo, vamos pra próxima. Apenas te peço que aceite o meu estranho amor. A pessoa por quem você está apaixonada não existe. É invenção. A pessoa por quem a gente se apaixona sempre é uma invenção. Você pensa que eu sou otária? Eu vou lá dizer pra ela que você é meu namorado, que você tá mentindo pra ela. Casamento é uma coisa, amor é outra. Porque as pessoas se casam por amor e depois terminam se estapeando por causa de uma filtração na cozinha. Neguinha, deixa eu gostar de você. Pra lá do meu coração, não me diga nunca não. A vida não tem ensaio. É só uma história. Ninguém vai morrer por causa disso. Romance, breve nos cinemas.